O Unipam revelou as atrações do COMINE, o Congresso Mineiro de Inovação e Empreendedorismo. De acordo com a coordenadora do curso de Comunicação Social, Regina Macedo, o evento está repleto de novidades. Pois bem, nós estamos já na 18ª edição do COMINE, né? Esse ano nós estamos fazendo o COMINE com um tempo mais prolongado. Nós iniciamos nossas atividades no dia 14 de novembro e vamos até o dia 22 de novembro. E esse ano a gente comemora também, junto com o COMINE, a Semana Global de Empreendedorismo, que é uma semana que acontece em 170 países, onde nós vamos viver o empreendedorismo. E a gente trouxe essa semana aqui para nós, para o COMINE, e durante toda essa Semana do COMINE, além das palestras, nós vamos ter outras atividades também que vão falar de inovação e de empreendedorismo, porque não tem como a gente falar de empreendedorismo sem falar de inovação e vice-versa. Tanto é que esse ano nosso congresso ele passa a chamar Congresso Mineiro de Inovação e Empreendedorismo. E nós já estamos com os nomes confirmados, né, dos palestrantes que vão estar aqui no COMINE, começando com Marcelo Tass, Leilane Sabatini, João Kepler e Arthur Igreja. Ontem, dia 18, nós abrimos as inscrições do segundo lote. As pessoas interessadas em se inscreverem podem acessar o site do COMINE, comine.unipam.edu.br, e já fazer a sua inscrição. O investimento para participar do COMINE será de R$ 89,00. O valor é de segundo lote. Para a Regina, o investimento é simbólico, levando em consideração o engrandecimento do currículo universitário e do aprendizado obtido no Congresso. O COMINE ele sempre primou por isso, né? Tanto é que nós somos o maior congresso de empreendedorismo do Estado. Então, todos os anos, nós estamos buscando palestrantes cada vez mais renomados, né, que vêm ao palco do COMINE. Nós já temos um histórico de bons palestrantes, de palestrantes de nível nacional, internacional, que vêm para o COMINE. E esse ano não vai ser diferente. Nós escolhemos os melhores para estarem aqui conosco nesse período.